Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, já vai deixando o teu like, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, porque, mano, ajuda a bagarai. Então ativa o sininho aí já pra não perder, mano, são vários 5, 6 vídeos por dia, eu não sei, mano, eu tô ficando louco. Tem live sempre de noite aí, então se inscreve no canal e já me segue no Instagram, @RafaNunes. Porque lá tem muita coisinha legal, mano. Tá duvidando? Vai lá que eu espero vocês. Vai lá, vai lá. Enquanto isso, galera, lembrando que hoje a gente tá com um, mano, Vibe Garou Astronômico do One Punch Man, do MHzinho. Salve, salve, MH. Com o nosso querido Prod Sidney Scar. Prod não, né? Nosso querido Sidney Scar, Pizzaria Tá On Fire, mano. Enfim, mano, eu tô super hypado. Pra quem tá acompanhando o mangá de One Punch Man, sabe o que aconteceu. E, enfim, na música vai mostrar isso também. Então, gente, bora pra tela de react. Botar o headsetzinho aqui, tirar a musiquinha, né? Que é muito importante a gente tirar a música. E bora lá, então, cortou. Já estamos aqui, mano. O negócio é transition rápido. Bora lá, então. Lembrando, primeiro link na descrição, vídeo original. Vai lá, deixa o teu likezão e dá um comentário legal pro MH, mano. Só bora, bora lá. Caralho, ó, pesadão. Yeah, yeah, esse é o fim. Let's go. Todos caídos no caminho. Eu nasci pra dominar. Pra dominar. Pra ser ruim. Como eu chego pra ficar. Oh, yeah. Sabe de mim. Só trepa em outro lugar. Era fraquinho. O seu golpe. Vivo, só que cê percebe que ele voltinho do blues. Caralho. Sério no céu. Cabelo branco eu sei, solitário como um louco. Louco, louco, do rádio no meu flow. Jogando beeline no YouTube. Top, top, massa do Jedi chegou. Paga de crime sem gang. Eu sou maligno, você vem na chain. Mas sou humano, você não sabe quem. O mal absoluto tá na sua frente. Nome cold, só poder bionico. Caralho, que tectonico. Não me torne cósmico. Just recall espacial, especial. Olha a mão de ligação. Radiação natural. Meu corpo é constelação e divindade atemporal. Eu sou um em um milhão, representação do mal. Eu sou o maior vilão. Tentaram me envenenar, para flash, me cortar, mas eu revelei o meu lado brutal, aterrorizado. Se tivesse do passado, fazia fora mental e eu me tornava um superado, super fã. Derrubei o metal, bate quando volta, que top, a copa do Gohan ferido contra Roy doente em mim. Big Shiga, Will Horst, até sabe, deve get por fim. A copa sem assustinho, inútil do Chapolin. Esse cara quem é quem? Essa roda não me deixa bem. Eu esqueci da minha prioridade, lembrei que eu tenho que te matar também. E não importa qual é o meio que eu vou te imprima, tá? Pressa, uma, ave. Só reparar bem todos ao redor, todos eles são no chão. Chega sem golpe, não é nada pessoal, mas vou te encher de matoma. Esse cara é forte, ele desviou a final. Por que que nada funciona? E por que tão perto? Logo agora que eu tava quase chegando lá. Esse cabão de cria tá pensando que é quem pra poder me atrapalhar. A raiva consumiu e quer me dominar. Eu deixei ela me domar. Você ficar, me superar. Elevar o nível do meu patamar. E agora? Grande, eu sou gigante, quatro raças. Me tornei até mais confiante. Que arremessar no vulcão ainda não foi o bastante. Ele aqui já percebeu que eu não sou mesmo de antes. Humanidade nas profundezas do meu Deus. Nossa, pensa maior, faz melhor. Mano, esse beatzinho do Cid pesadinho, ó. Eu já descobri que eu nasci pra ser rei dessa escuridão. Eu sou um vilão icônico. Me tornei Deus do medo. E o seu medo é sinfônico. Eu deixo o lata velho em pânico. Apago seu sorriso cômico. Na sua mente abalo sísmico. E já não quero ser lixo eletrônico. Pessoas, as mantenho vivas pra que todas elas espalhem meus feitos. Desde criança vi o mundo de um jeito diferente. Porque só vilões são seres imperfeitos. A habilidade pra copiar qual acabou de descer que eu avançar então. Imitei você, só que mais forte. Sequência do soco é insana. Dessa vez eu te atropelo. Eu demorei muito tempo pra poder sair do zero. Abrindo portas dimensionais, me movo como quero. Me teleportando, te lançando no calor do inferno. Que é o sol. Eu descei da lua de Júpiter e eu lancei sem fé. Mas nem vira sobre em prol de ser o maior vilão desse sistema. Matei classe B. Se dei classe C, fiz a se arrepender. Ao conhecer garoto, eles vão me temer. E eu não vou me conter. Sai, tama, vai saber do quão monstro que eu sou. O seu golpe, eu vivo. Só que cê percebe que ele volta em dobro. Só socou, sério no céu. E me tornei um chefe do mundo todo.
cabelo branco eu sei. Solitário como um louco. Louco, louco, do rádio no meu flow. Jogando me lá no tubo. Cara, essa edição tá insana também, mano. Pelo amor de Deus. De crime sem gain. Eu sou maligno, você vem na chain. Eu sou humano, você não sabe quem. O mal absoluto tá na sua frente. Só por embriônico. Só choque tectônico. Não me torne cósmico. Especial, olha a mão de navegação. Radiação natural. Meu corpo é constelação e divindade é temporal. Eu sou um em um milhão. Representação do mal. Eu sou o maior vilão. Caraca, moleque. Que foi isso, mano? Que edição, ó. Mano, que edição. Tenho que dizer pra vocês que, meu Deus do céu, mano. O negócio foi absurdo. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu, mano. Não esquece, já deixa teu like. Comenta aí, mano, o que tu achou. Qual é o melhor rap do One Punch Man na tua opinião, mano? Quero só ver. Inclusive, o One Rap lançou um do Saitama que é assim, ó. Mano, você tá maluco? Soco sério, mano. Inclusive, reagir aqui no canal, dá uma conferida. Porque tá assim, ó, tá tão insano quanto esse rap do Vibe Garou aí, mano. Tá duvidando? Confere aí. Já deixa o like, me segue no Instagram, @RafaNunes, que lá vocês também não vão se arrepender, né, mano? Só coisa boa. Então, gente, muito obrigado, valeu, falou e fui.